sais minerais e outras substâncias. Quando as criaturas vivas decompõem as proteínas, produzem também as substâncias nocivas nitrogenadas, que são venenosas para nós. Por essa razão, temos de eliminá-las do nosso organismo. Peixes, por exemplo, eliminam essas substâncias na forma de amônia, diretamente na água à sua volta, onde elas são rapidamente diluídas. Pássaros e répteis expelem esses compostos na forma de ácido úrico, de fraca concentração, e, como sabemos, podem corroer os mármores das estátuas ou pinturas de carros. Os mamíferos, por outro lado, expelem esses produtos na forma de ureia contida na urina. O trabalho dos rins. A filtragem das impurezas de nosso sangue, mantendo a sua salinidade e, ao mesmo tempo, controlando o equilíbrio de outras substâncias vitais aos nossos órgãos, é a principal atividade exercida por nossos rins. É impressionante que esses pequenos órgãos, que pesam menos de 150 gramas cada, possam limpar todo o nosso corpo. Ambos os rins estão localizados no corpo humano atrás do abdômen e são conectados por artérias, veias e tubos que conduzem nossa urina à bexiga. A estrutura interna de um rim é bastante complexa e permite que ele faça seu trabalho com grande eficiência. Os rins são formados por pequenas unidades funcionais chamadas néfrons, que são um conjunto esférico de capilares envoltos em pequenas veias e artérias, chamados glomérulos, que ficam dentro de uma espécie de saco, denominado de cápsula de Bowman, encontrado no córtex do rim, na extremidade de um longo tubo em forma de U, por onde corre a urina. Cada rim contém aproximadamente 1 milhão de néfrons. Esses são tão bem dispostos no espaço disponível que, se pudéssemos encostar um do lado do outro, eles formariam uma linha equivalente ao comprimento de 5 mil automóveis. O trabalho do néfron é filtrar o sangue que chega pelos capilares que estão dentro da cápsula de Bowman. Aí, praticamente todos os elementos são absorvidos, exceto os grandes glóbulos vermelhos e o plasma, e ficam contidos na corrente sanguínea. Aqui vemos um glomérulo através de um microscópio eletrônico. O líquido filtrado flui pelo tubo em forma de U, chamado de néfron. As paredes desse tubo contêm células especiais que reabsorvem essas substâncias necessárias ao corpo, como a glicose, e as devolve à corrente sanguínea em um processo impressionantemente preciso. Algumas substâncias, tais como a água e sais minerais, são reabsorvidos, mas somente nas quantidades necessárias para manter o equilíbrio interno do corpo. Entre essas substâncias que a ureia precisa eliminar, existe um composto produzido pelo fígado, resultante do consumo de proteína. Outros, como o remédio, são reabsorvidos somente em parte. Ao retornar para a corrente sanguínea, o líquido restante se converte em urina. Quando a urina deixa as usinas de purificação, que são os rins, ela contém somente produtos que não têm mais utilidade para o corpo. Os rins humanos filtram cerca de 180 litros de sangue por dia, a maior parte dos quais é reabsorvida. Somente cerca de 1,5 litro é passado como urina. A urina deixa os rins por dois tubos finos chamados de uréteres, sendo depositada em um reservatório que se chama bexiga, localizada no fundo do pubis, até que seja expelida do corpo pela uretra. Perdas e ganhos de água existem no corpo a cada instante.
Entretanto, o nível de concentração dos fluidos do corpo humano fica constante graças aos rins que realizam esse trabalho. Em parte automaticamente e em parte controlado por hormônios produzidos pelo cérebro. A natureza não teria tido o trabalho de criar dois superfiltros se isso não fosse de vital importância para nós. Equilíbrio da água. Normalmente, nossos rins funcionam com uma eficiência excepcional na sua difícil tarefa de supervisionar o equilíbrio dos fluidos internos de nosso corpo. Algumas vezes, entretanto, ocorre algum erro ao eliminarmos nossa urina. Frequentemente, sais minerais formam pedras que obstruem os uréteres, impedindo o fluxo da urina para a bexiga, causando uma enorme dor. Esse problema já é bastante antigo, uma vez que pedras como essas foram encontradas nas múmias do Egito. Antigamente, as pessoas eram operadas para retirar esses cálculos, mas técnicas modernas de hoje em dia, como o uso de ultrassons e lasers, são frequentemente usados para pulverizar as pedrinhas e restabelecer o fluxo normal da urina. O mau funcionamento dos rins, entretanto, é um problema muito mais sério. Quando eles param de funcionar, nosso corpo não pode mais eliminar os seus produtos nocivos. Consequentemente, se essa situação não for corrigida, o corpo vai se autoenvenenando devagar até que a morte ocorre. Nos casos de parada dos rins, um aparelho denominado rim artificial é usado na hemodiálise. Esta máquina filtra nosso sangue artificialmente fora do corpo, imitando o trabalho dos rins. Para que isto seja feito, o paciente deve ter o seu sangue filtrado duas ou três vezes por semana, através de uma membrana similar àqueles capilares dos néfrons. Isto retém os elementos necessários e descarta os outros. Para esses pacientes, só existe uma saída para se livrarem da hemodiálise: o transplante de rim. Hoje em dia, os rins são os órgãos com o maior número de transplantes bem-sucedidos. Novos remédios contra a rejeição aumentaram em muito a possibilidade de sobrevivência desses pacientes. Os rins são nossos controladores do equilíbrio de fluidos internos e o nosso sistema de ultrafiltragem. Graças a eles, conseguimos nos adaptar e viver fora d'água, de onde vieram nossos ancestrais milhões de anos atrás. Sumário. Todas as células e seres vivos precisam viver em um ambiente aquoso, salgado e balanceado. Nossos rins são dois órgãos pequenos, marrom avermelhados, que se encontram na parte traseira de nosso abdômen, onde são conectados ao corpo por meio de artérias e veias. Dutos, denominados uréteres, ligam os rins à bexiga, por onde passa a urina.